Tortinha de limão fit feito na air fryer. Essa você tem que ver, é muito fácil e deliciosa. Essa é a receita vega incrível de hoje. Fica ligado porque vale muito a pena. Start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. But when you dance you have to play with me, stay with me, sway with me. Other dancers may... De 2 horas na geladeira, aí a consistência dele é essa daqui, ó. Ó, boa tortinha mesmo de limão. Vamos experimentar aqui. Dá pra sentir bem o azedinho do creme. E dá um toque. A doçura que tem na casquinha. Muito bom. Vale a pena. Bem fit, né? Bem fit. Uma delícia.